everybody. This is one of the panels of a Congress basically organized by PhD students and people who are keen to make Brazil and China relationships better. And this table is about science. It's about technology. We are focused on communications, space communications with satellite images and health sciences. So it's a kind of interdisciplinary table where we will try to discuss different perspectives about our fields. We are going to have Professor Celso Amorim, that's a very known figure in Brazil. He will give us his general view of the subject. He has a lot of experience in fostering Brazil relationships with other countries, especially in science and technology, although he's more known for commerce and war and peace issues, but he always had a very sharp view of the Brazilian people regarding the advancement of technology. We will also have Professor Meng Bingchun, without whom I probably wouldn't be here because she was very important to me when I was in the London School of Economics with more plans that I could actually maybe be able to handle. But Professor has a very, very sharp view of the political economy of communications and technology. She understands very well the different perspectives of the public spheres between China and the West, or China and other countries. And so she will speak about her perspective from the communications field. I'm very, very, Viva a chinesa sobre telecomunicações. Também eu tenho um enorme prazer de receber o professor Rambo. Nós temos um programa bastante importante, mas que ainda não é muito conhecido, e ele vai falar um pouco sobre a tecnologia aplicada nesse tipo de programa. Apesar de que nós estamos em lados distintos no mundo, e é o professor Xi é uma pessoa que eu conheço há muitos anos pelo relacionamento entre a Fiocruz e a instituição PAR na China. Ele já esteve no Brasil por duas vezes, uma delas na Amazônia. Se vocês quiserem ligar ou desligar os vídeos, fique à vontade. O importante é permitir que a conversa flua. Essa conversa também está sendo transmitida no YouTube, nos canais do YouTube em português. Então, tudo será traduzido para o português, a conversa vai proceder em inglês. Então, vamos começar a conversa. Eu vou dar a palavra ao professor Celso Amorim. É um prazer tê-lo aqui. Muito obrigado por separar um tempo na sua agenda tão atribulada para falar com a gente. Bom, André, muito obrigado. É um prazer estar aqui, encontrar amigos, colegas e tratar dos relacionamentos entre a China e o Brasil. Espero que vocês estejam me ouvindo bem, a minha internet não é tão... Minha internet às vezes oscila. Vocês estão me ouvindo? Sim? Está tudo bem. Bom, meus cabelos brancos já denunciam que eu estou mais preso à história do que ao futuro. E falar um pouco sobre o relacionamento entre a China e o Brasil nos últimos 40, 50 anos, eu vou falar um pouco, minha fala vai ser um pouco geral, eu não vou tomar muito tempo no painel, e eu vou gastar menos de meio minuto com cada ano. Deixa eu mencionar que eu
Eu era jovem quando eu decidi enveredar pelas relações internacionais e diplomacia. Vinte anos, 10 anos depois, antes que os Estados Unidos tenham feito a decisão, nós éramos muito mais pragmáticos. Por volta de 1974, e eu era um conselheiro jovem, um conselheiro júnior. O que é mais importante aí é que quando a democracia se instalou no Brasil, a China não estava tão no topo das nossas prioridades. Mas foi possível visualizar a primeira tentativa da China de expandir a sua influência na área da tecnologia. Então, o senhor Renato Archer, que infelizmente não está mais com a gente, então eu era o conselheiro internacional dele. E eu estava envolvido nas tratativas dessa temática tão importante. Não era óbvio. Você tem que imaginar, na época, o Brasil, os cientistas brasileiros estavam olhando somente para o Ocidente. Nós estávamos começando uma nova era ali, com o apoio do Renato Archer, dentro do ministério do Renato Archer. E nós ficamos por 10, 15 dias discutindo sobre todas essas ideias, biotecnologia, e isso era parte de toda a discussão. Claro, dentro de vários protocolos e memorandos, coisa mais importante é que nós decidimos por uma cooperação na área de tecnologia espacial. E isso durou muito tempo. Eu não sei hoje, mas por muitos anos, essa foi a maior cooperação sul-sul no no, no Na área aeroespacial. Nós tínhamos outros acordos de cooperação, mas eles não tinham o mesmo volume e importância. Eles tinham outras cooperações com a Argentina, na área de tecnologia e com outros países em desenvolvimento, mas com o Brasil era o maior projeto. Isso aconteceu por volta de 1986. Os chineses vieram para o Brasil. Nós tínhamos que improvisar assim o escopo dos projetos. E delinear as diretrizes do projeto. Então, isso foi parte da, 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 da. Eu era. Não era tão jovem, mas também não era. Já não era sênior, ainda não era sênior. E aí eu era
ministro das Relações Exteriores no governo Itamar Franco, e isso foi algo muito importante que eu pude procurar, buscar recursos para o projeto, porque a questão de fusões na China é muito complicada. Não era uma tarefa fácil na época, e naquele ano, o então presidente da China veio ao Brasil para uma visita de Estado. E ele era parte de uma viagem ao hemisfério ocidental, ao Ocidente. Ele passou no Brasil, ele fez uma parada em Cuba, ele encontrou Fidel Castro. Mas a primeira visita de Estado foi no Brasil. E isso devido à importância estratégica para a China. E acho que os chineses, na época, eles estavam um pouco atrasados, mas eles se esforçaram bastante para alcançar o ritmo de desenvolvimento na área de outros países. Então, não foi uma questão óbvia, novamente falando, mas foi muito importante para estabelecer essa parceria estratégica com os chineses. Na época, foi a primeira parceria central que a China estabeleceu. Só para vocês terem uma ideia do projeto. Existem outros projetos e acordos de cooperação em outras áreas, mas para vocês terem uma ideia de quanto essa cooperação aumentou com o passar dos anos, quando essa parceria estratégica foi assinada, em setembro de 93, hoje já são mais de 100 bilhões de dólares. Então, a China era um participante menor na área internacional. E a China se tornou um parceiro muito importante para o Brasil, não que nós sejamos tão importantes para eles, mas já aumentamos bastante a nossa importância no rol de parceiros da China. E a China também mantém relações muito boas com o Brasil e outros outras agências, por exemplo, nas Nações Unidas, no Conselho de Segurança. Nós temos relações muito boas com os embaixadores chineses, como na questão da ex-Iugoslávia, e na integração territorial do país. Acho que a questão da Iugoslávia, ela foi se ampliando. E outro fórum que eu participei com autoridades chinesas e que eu estive foi na entrada da China na organização, na OMS. Então, eu tenho conexões pessoais com a China. Eu me tornei ministro novamente. As relações com a China eram o foco do interesse.
E existem alguns pontos muito importantes nessa relação. Por exemplo, o presidente Hu Jintao, ele reconheceu a China como uma economia de mercado. Existiam algumas regulações ali, mas foi muito importante politicamente eles fazerem isso, especialmente nas relações com os Estados Unidos, para que eles tivessem uma visão diferente da China. E isso foi uma marca muito importante. Então, isso é muito importante. É importante dizer que acho que o presidente esteve na China por 3 vezes, e quando o Hu Jintao voltou ao Brasil, no, foi algo bastante concreto no papel que a China e o Brasil representavam no mundo. E então, tudo isso mostra o melhor das relações Brasil e China. Eu poderia falar sobre as relações entre o presidente Lula, o presidente Hu Jintao, que assinaram a criação da comissão de vice-presidentes. E o Hu Jalal A me permitiu oportunidade ser. de receber o presidente Xi Jinping quando veio ao Brasil. Por razões que não importam agora. Ele que teve a honra de receber o presidente. Eu tive, por acaso, quando eu ainda era ministro das Relações Exteriores. Bem, minha relação com a China é muito profunda. Não digo isso como um tópico geográfico, mas isso é muito importante para nós. Um dos últimos documentos que assinamos. Importante para a ciência e tecnologia. Foi um acordo um acordo a respeito de satélites, o custo de satélites. Ciência e tecnologia, conselhamento político. Tenho de falar, entretanto, que é dinâmico, importante, mas precisa ser mais equilibrado. Penso que é muito importante ver o mundo de uma forma estratégica. A luta pela hegemonia tem sido grande, a gente pode observar isso. Que é um mundo multipolarizado. Mas para que isso aconteça e seja aceito, é muito importante buscar o equilíbrio, mas não só de dinheiro. Mas também em outros termos, termos de poder não absoluto. Fornecer produtos primários da China. Bem, cada país é um país, tem suas formas de agir, de trabalhar, mas é muito importante que possamos desenvolver mais parcerias em ciência, tecnologia, em outras áreas também. Bem, estou agora no, na posição de oposição aqui no Brasil, mas
penso que poderia ser melhor se o Brasil conseguisse essa parceria com a China. Não só comprar e vender, mas realmente outros tipos de parceria. Que pode trazer benefícios para ambos os países nesse jeito. É na área aeroespacial. Ou especialmente na área comercial da aviação. Essa deve ser a visão de um governo futuro, assim eu penso. Mas o sentimento geral no Brasil é que Brasil e China devem manter essas parcerias e até criar mais. Inclusive com a academia. É um parceiro estratégico a China para o Brasil. Temos que realizar ações afirmativas realmente nesse sentido. Portanto, buscar mais equilíbrio entre nessas relações. Estou ciente disso, por exemplo, com relação à Fiocruz, a uma instituição brasileira que esperamos que lidere, que tenha um papel de líder nessa área de parcerias e outras. A maioria dos brasileiros vem dessa forma, não todos, mas a opinião pública brasileira está conosco. Eu agradeço imensamente a vocês, André. Estou mais ou menos envolvido com a política no Brasil, mas eu tenho várias tarefas a realizar. Espero que possamos atuar juntos. Eu tive a oportunidade de ser presidente em algumas situações, sim, presidir algumas situações. 1968, e também em 1993, realizei muitas visitas à China, e o programa que foi realizado sob o governo Lula. Então, agradeço novamente e vida longa à relação Brasil-China. Obrigada, professor Amorim. Você se tornou um conselheiro informal para minha tese de PhD e foi importante para minha pesquisa. Muito obrigado pelo seu tempo. Pode se retirar quando for necessário, se for. Estamos de portas abertas para você. Agora, eu gostaria de apresentar meu professor, minha professora, Bingqing Meng. Uma comunicação entre Londres e Xangai. Por favor, professora, é a sua vez. Obrigada, André, e também por essa apresentação. Para mim, eu sinto muito orgulho de meus estudantes e alunos, e realizam trabalhos muito importantes. Fiquei muito feliz de ser convidada para esse painel, com pessoas que têm experiências extraordinárias trabalhando na colaboração entre China e Brasil. Muito feliz. Antes de começar minha apresentação, gostaria de expressar minha alegria em ouvir a apresentação de Celso. Sou tocada por sua experiência.
por facilitar essa colaboração entre os dois países. E ele exerceu um papel fundamental nessa relação. Quero lembrar a relação da China com as Nações Unidas na Guerra Fria, quando foi muito difícil para a China, para os chineses, serem aceitos como membros permanentes das Nações Unidas. E me lembro também quando a China conseguiu isso, foi dito que a China foi carregada até as Nações Unidas pelos amigos, nossos amigos da América Latina. Então, eu aprecio bastante o que foi feito mais tarde. Penso que é realmente muito importante e fico feliz de ter ouvido isso do ministro, ex-ministro Celso Amorim. Penso que da perspectiva chinesa, pelo menos da minha, penso que é uma questão que a China ainda está lutando para isso, com o aumento da economia, com a ascensão da economia. Penso que o próprio país está se acostumando a esse novo papel. Claro que não me levo pela narrativa dos Estados Unidos em relação à estrada da Único Cinturão, me recordo. Eu não aceito esse argumento, não concordo com ele. Penso que essa narrativa é muito colonial, mas, por outro lado, eu penso que a presença nos dias de hoje da China no contexto atual, na África e também na América Latina, há muito descontentamento local, regional. A falta de experiência explica isso. E isso contribui para a parte política. Bem, o professor Amorim estava dizendo, o que ele estava dizendo é muito importante. Pensar em colaborações futuras e também ver a posição da China nessas parcerias. Então, a China está se acostumando a esse novo papel. Bem, minha apresentação hoje irá focalizar sobre o setor de comunicação. Eu me sinto um pouco impostora, porque os meus colegas tiveram trabalhos tão incríveis, tão substanciais nessa parceria China-Brasil. E eu sou uma cientista social, técnica. Mas espero que, durante a apresentação, eu possa contribuir mais. E quando a gente pensa nos BRICS, não é só sobre a ascensão dessas entidades econômicas, mas também oportunidades de comércio. Também a ascensão de poderes globais que está ocorrendo. Desconstruir todo esse contexto por países ocidentais. As regulamentações, a produção de conhecimento. E no meu campo, por exemplo, na comunicação, é muito claro ver isso. Temos que medir como os países estão em relação a esse Golden Yardstick. E esse projeto de decolonialidade e a nossa produção de conhecimento. Então, eu gostaria de compartilhar a minha tela agora. Can you see my
Podem ver a minha tela agora? Bem. Acho que eu tenho de pedir desculpas por essa apresentação, mas todo mundo é craque em Zoom, mas talvez eu não seja assim. Mas eu tenho apenas alguns slides, então acho que não será muito para cansar a audiência. Bem, gostaria de primeiro me referir a três casos recentes para ilustrar por que estamos enfrentando esse dilema de regulação. Vou apresentar esses dilemas e desafios e também as justificativas para a regulamentação da mídia e de outros setores de comunicação. O que vemos na realidade, com as novas características das plataformas digitais, eles estão revolucionando a nossa forma anterior de trabalho. Precisamos de uma nova forma de pensar, de justificar. Meu primeiro caso que tratarei talvez seja familiar a pessoas que seguem o setor da tecnologia chinês. É o caso da Ant Group. É subsidiária da Alibaba. Se vocês tiveram algum problema com a China recentemente, esse grupo tem um papel bem frequente na cultura chinesa. E eles apoiam todo o Alibaba. E permite várias transações online, milhões de transações online. Bom, foi a maior IPO que foi lançado na época. 3,4 bilhões de dólares no mercado de ações, na Bolsa de Valores. O valor da companhia, a 313 bilhões de dólares. Bem, em novembro de 2020, ela foi suspensa. Imediatamente, ocorreram rumores e que tiveram que ser verificados. Em dezembro de 2020, o Banco Popular da China determinou que o Ant Group deveria retificar seus negócios, corrigir seus negócios. E no início deste ano, abril de 2021, Alibaba foi imposta uma taxa, uma penalização no valor de 2.788 dólares, milhões de dólares. Bom, isso é muito dinheiro, mas no contexto dessa empresa, e inclusive o crescimento anual da família, é somente 4% do que eles lucram por ano. Então, isso dá a vocês alguma ideia do que está ocorrendo. O mais interessante é que a reação do Ant Group, quando foi anunciado, eles publicaram um informativo que dizendo que estão comprometidos para implementar mudanças e numa atitude de completa transparência com o público. E neste mesmo grupo,
também foi anunciado que ela seria transformada em uma holding. Então, qual é a regulamentação, ou a questão regulamentação, de regulamentação, Ria? Penso que o último ponto é muito importante, porque a regulamentação estatal está fornecendo serviços de financeiros, enquanto anteriormente essas companhias de tecnologia, como o Alibaba, que começou essa plataforma, e o e-commerce também. Com o aumento dessa tecnologia na nossa vida diária, então estamos entrando na fintech, as tecnologias financiadas. Eles sempre tentam se posicionar como uma empresa de tecnologia. Por exemplo, outra companhia que usa algoritmos para apresentar novos conteúdos diariamente. Bem, o fundador desta empresa disse que somos só uma empresa de tecnologia. Por que insistem nessa restrição? Porque se você é novo no mercado, você estará sujeito a muito mais limites, regulamentações, porque a empresa de tecnologia não precisa dar contas, prestar contas. Podem dizer que estão só transmitindo conteúdo. Então, nesse caso, eu penso que é um elemento chave para essas plataformas. Normalmente, eles entram em outras áreas. E aí está nas mãos dos reguladores decidirem se vão aplicar essas regulamentações nessas empresas. Então, neste caso, claramente, penso que, pensando na barganha entre esses grupos, dizem que essas regulamentações custam muito a essas empresas. Então, é o tipo de serviço que você fornece tem um risco financeiro. Por isso, precisamos regular vocês. É isso que o Estado diz em relação às empresas de tecnologia. Vocês podem me ver? Então, o segundo incidente, provavelmente, acho que vocês vão estar familiarizados. Que é a plataforma de microblogging social media, Parler. Desde que a Parler foi criada, foi utilizada como uma plataforma para os apoiadores do governo Trump. E em janeiro, acredito que no dia 6, no começo desse ano, quando o ano assistia horrorizado a invasão do Capitólio americano, acredita-se que o Parler foi uma ferramenta de coordenação dessa insurgência. E apenas somente quatro dias após a invasão do Capitólio, a Apple e a Google retirou o Parler das suas lojas de aplicativos. E em fevereiro de 2021,
A Parler fez algumas adequações e voltou a disponibilizar o seu aplicativo em lojas. E em maio, a Parler finalmente retornou para a App Store da Apple. É extraordinário de que, em primeiro lugar, nos Estados Unidos, o governo tenha sido extremamente relutante em regular as plataformas de criação de conteúdo, porque elas sempre foram muito poderosas, mas a legislação americana diz que não deve interferir na criação de conteúdo. Mas a FCC, bom, o consenso é de que toda vez que a FCC age é para reduzir a concentração de mercado das empresas de mídia. E que o entendimento é que os criadores de mídia, eles não deveriam ter algum viés, eles deveriam ser independentes. E toda vez que é apresentado alguma questão, deve-se tratar os dois lados dessa questão. Porque as empresas de mídia atuam que argumentam que o governo não deve interferir na forma como nós vamos apresentar a informação. Uma plataforma de mídia social basicamente desapareceu da noite para o dia por conta do conteúdo que circulava dentro dessa plataforma. Isso é uma coisa. E, em segundo lugar, é que esse desaparecimento não foi feito pela empresa. O governo não exigiu isso. Foi um esforço orquestrado do Vale do Silício. Então, essas gigantes de tecnologia, elas decidiram que a Parler era muito disruptiva e que elas deveriam tomar alguma ação. Nós vemos políticos europeus, como a primeira-ministra Angela Merkel, criticando esse tipo de atitude. Elas não deveriam ter o poder de fazer isso. Elas não deveriam, esse poder não deveria estar nas mãos de empresas de tecnologia, empresas privadas da área de tecnologia. Elas não deveriam ter o poder de decidir que tipo de plataforma e conteúdo deveria estar disponível ao público. O terceiro incidente, eu suspeito que deve ser menos conhecido, mas é a manifestação mais recente de um tema antigo. Em fevereiro de 2021, o governo australiano implementou uma nova legislação relacionada à mídia. Devido a cada vez mais pessoas consumindo conteúdo das empresas de mídia por meio de redes sociais, eles elaboraram um conceito chamado mídia herdada, como algo que tenha vindo do passado. Os consumidores não estão mais consumindo notícias pelos meios tradicionais. No caso australiano, 80% da sua receita está agora com as redes sociais. Então, o governo australiano implantou essa lei,
exigindo que a plataforma de rede social, quando elas consumirem conteúdo gerado por essas, pelas mídias tradicionais, eles devam compartilhar a receita obtida disso com as mídias tradicionais. Quando o governo australiano apresentou essa proposta, o Facebook argumentou que eles vão parar de oferecer o Facebook na Austrália. Então, da noite para o dia, os cidadãos australianos não tinham mais acesso ao Facebook. E, é claro, essa lei foi revogada, como você pode ver aqui nesses prints. 5 dias depois, eles chegaram a um acordo com o governo australiano e o governo não vai ter mais esse poder de exigir que a receita seja compartilhada com outras empresas. E como eu disse, taxamento das plataformas não é algo novo. Por exemplo, o Financial Times e o The Guardian, esses criadores de conteúdo reconhecidos, eles desenvolveram diferentes estratégias para manter as suas receitas e sobreviver nesse novo ambiente. Então, o fenômeno não é exatamente novo, mas eu queria mostrar que o que nós podemos observar sobre a interferência dos governos. Outra coisa que nós notamos é que isso indica um novo poder sendo criado entre as empresas privadas, o governo. Então, por que nós estamos testemunhando esse tipo de situação? Esses não são incidentes isolados. Nós vamos ver cada vez mais casos como esse, conforme as plataformas digitais convergem mais e se tornam mais poderosas em coletar dados, encontrar formas inovadoras de monetizar a sua plataforma. Pensamento convencional da regulação de mídia está sustentado nessa distinção de provedor de serviço e provedor de conteúdo, onde o provedor de serviço está sujeito a uma regulamentação diferente. Você não será regulado ou sofrerá sanções se você não for, não tiver uma postura monopolista. Se você se tornar monopolista no seu mercado em questão, um caso de destaque é o que os Estados Unidos fizeram com a AT&T, porque eles consideraram ela monopolista. E para provedores de conteúdo, depende do contexto político, é claro, como nos Estados Unidos, que eu mencionei, a regulamentação foi bastante relutante em impor restrições aos provedores de conteúdo. No contexto europeu, é um pouco diferente, porque lá existe mais considerações com relação a discurso de ódio. E então, nos Estados Unidos, esse tipo de regulamentação é bastante leve. Ambos. Então, a diferença entre o Parler e o Facebook
eles são provedores de conteúdos, mas eles se colocam como, somente como provedores de serviços. Eles não devem, e eles alegam que eles não deveriam ser colocados lado a lado com provedores de conteúdo, porque eles se dizem meramente como a ponte que viabiliza o compartilhamento de informação. Isso sempre foi uma batalha, e isso está com essa distinção, nessa área cinza entre esses dois tipos de provedores. E está cada vez mais difícil, por exemplo, a União Europeia está mais proativa em impor regulamentações contra o Google, Microsoft, já fizeram isso no passado, mas também está cada vez mais difícil identificar ou definir qual é o mercado primário onde aquela plataforma digital opera, por exemplo, Amazon ou Google. Então, quando você precisa invocar esse titã de tecnologia, qual é o mercado primário em que eles operam? E, às vezes, talvez eles dominem ou tenham um poder monopolista em algum mercado em particular, mas eles ainda têm competidores. Então, o regulador pode dizer, não, isso aqui é monopolista, e eles podem dizer que aquele não é o mercado primário deles, porque eles operam em tal e tal. E essa é apenas uma perspectiva na visão do relacionamento com o público. É claro que as empresas de mídia, elas comercializam a atenção dos usuários, como eles tratam a atenção dos usuários como um commodity. E eu acho que isso nos faz a nossa atenção está sendo presa por essas plataformas, e eles estão tratando a nossa atenção como um commodity. E eles comercializam isso. Então, a velocidade e a variedade de dados que estão sendo constantemente coletados, agregados e analisados, os permitem trabalhar de formas diferentes e vendê-los não apenas para empresas com interesse comercial, mas também com pessoas com interesses políticos. Nós vemos fenômenos similares no Brasil e nos Estados Unidos. Tudo começou com a campanha Obama, e porque as plataformas online sabem tanto sobre o padrão de comportamento da sociedade e de padrão de compras dos indivíduos, eles podem entregar mensagens de conteúdo político direcionadas especificamente para as pessoas. E se você pensar isso apenas da perspectiva liberal, nós veríamos isso apenas sob a ótica da vigilância e liberdade e privacidade. Mas eu acho que nós temos que olhar para os dados de forma diferente, não somente como dados, mas como uma brecha, como uma invasão da sua privacidade. Mas como nós vemos os dados como um bem público? Deixa eu dar um exemplo aqui. Se nós pensarmos no nosso sistema compacto na China, que tem um papel muito importante na China no combate ao Covid-19,
well-rehearsed and also very predictable criticism from the West. Houve essa crítica muito dura e muito incisiva por parte do Ocidente. E é claro que eles vão atacar a questão da vigilância e as pessoas valorizam a sua privacidade na democracia. Mas se nós pensarmos numa crise como essa, provavelmente é o momento de parar de pensar ou ir além de pensar na sua localização, no seu histórico de viagem, como informação privada. Porque é muito importante o rastreamento de contatos para conseguir combater na pandemia. Então, mesmo que essa informação não esteja associada à sua... Se essa informação não estiver associada com a sua identificação pessoal, ao invés de ser usada para um bem público, nós temos que pensar nos dados como um bem público. Então, eu vou ir para o encerramento aqui. Tem algumas perguntas, talvez uma pergunta para a qual eu não tenho uma resposta fácil. Nós podemos usar garrafas velhas para um vinho novo? Quer dizer, atuar na regulamentação desse novo cenário com uma estrutura de regulamentação antiga nessa era de plataformas digitais convergindo, porque o que nós vemos é que a autora chinesa deixou claro, ela só utilizou o Google e a Facebook como seus casos principais. Has become and how it, the data is now not only used to sort of esses dados não são somente utilizados como uma forma retrospectiva, mas em relação ao perfil do consumidor, mas também para predizer comportamentos futuros e a escolha desses indivíduos e utilizados no mercado. Bem, o que significa isso? Que você supõe que os indivíduos são autônomos, racionais, capazes de fazer o melhor julgamento com a informação adequada disponível. Mas isso não se sustenta mais. Porque se você pensar na noção liberal do mercado liberal, os indivíduos são autônomos e também racionais. Mas o que vemos agora no marketing, nessa falta de informação, informação errada, moldando o seu comportamento, a sua escolha, isso não é válido. Talvez tenhamos que começar a pensar, como categorizar essas plataformas, porque elas já se tornaram muito importantes na infraestrutura de nossa vida diária. Então, devemos pensar nelas como de utilidade pública, de fornecimento de eletricidade e outros. Se pensarmos assim, devemos confiar nelas para se autorregularem. E regulando essas plataformas e alocando o excesso para essas plataformas. Também devemos pensar na questão dos dados, das informações, como se pensamos nelas como commodities, como algo privado, que pode ser monetizado. É uma visão muito limitada, e essa visão não nos ajudará
se precisarmos verificar, né, a trajetória desses indivíduos. Para concluir, esses três casos que apresentei são realmente desafiadores em relação à regulamentação. E as novas tendências e traços estão nos demandando uma nova forma de pensar, de como essas plataformas devem ser regulamentadas. E parei por agora. Muito obrigada, professora. Você poderia posicionar sua câmera melhor? Então, agora vou convidar o professor Rambaud. Muito obrigada por estar aqui conosco. Acho que o senhor foi o mais difícil de encontrar para estar conosco hoje. Muitos não sabiam que o senhor tem essa colaboração. Ok. Thank you, Dr. Andrea. Could you hear me? Obrigado. Vocês podem me escutar? Okay. Podemos escutá-lo bem. Is a very new place for Chinese, especially for space engineering industry people. As we send the three astronauts in space in our space station. So it means the space significa que esse grupo em na China é centro. Mas é muito importante que essa empresa, essa cooperação entre a China e o Brasil apresente esse programa de desenvolvimento e o que fará no futuro. Sobre esse instituto de desenvolvimento futuro de ver, na verdade, China e Brasil são países imensos e também usam têm essa capacidade de implementar uma tecnologia de sensoriamento remoto. E isso significa confiar em muito trabalho manual. Nas décadas de 1980-1990, um satélite foi desenvolvido. Mas nesse momento, nessa época, nosso país está entre os países em desenvolvimento. Neste momento, tivemos uma assinatura em que nos comprometemos a desenvolver. Peço desculpas aos ouvintes, mas o orador está falando um inglês bem difícil de interpretar. Estou fazendo o meu melhor. Então, devemos construir uma relação entre os times. E foi lançado esse programa de satélite. Isso significa que temos uma cooperação de longo tempo. Eu gostaria de apresentar a vocês um pouco sobre o desenvolvimento desse programa. É uma nova cooperação. Program in the space technical area.
So we set up the joint program community by Custer and the IMPI for working review and plan. Also, we established the space segment control segment. Também estamos separando segmento, lançamos esse segmento, na verdade, para coordenar esse programa. Todo o desenvolvimento de subsistemas de satélites foram divididos em grupos de trabalhos. Todos são subsidiados. E também esse programa tem sido desenvolvido alternativamente entre China e Brasil. E com satélites sendo lançados da China. Então, com relação a novas tecnologias, no mesmo ano que lançamos esse programa, 1999, naquele momento, tínhamos esse satélite de forma remota. After that, we developing the Saber 2 and the Saber 2B. Também estamos desenvolvendo outros satélites que divulgam imagens para todos os países ao longo do mundo, sem cobrar por isso. Nesse momento, estamos fornecendo esse serviço. Nossos vizinhos, outros países, para outros países também estamos fornecendo esse serviço. Isso tem sido em 2 anos. Então, poderemos providenciar, fornecer mais dados aos usuários. A capacidade aumentou bastante com relação às imagens, que agora são digitais. As imagens do Saber 04 e Landsat podem ser utilizadas alternativamente. E a qualidade de imagens está similar aos melhores satélites disponíveis hoje. Hoje, nós temos uma resolução, nós lançamos um novo satélite, o Saber-04A, com uma resolução muito melhor. E significa, essa resolução permite nós identificarmos um veículo na rua. Isso, nós com uma precisão que alcança 50 metros. A melhoria foi melhorou bastante, assim como a qualidade de resolução das imagens. Isso foi viabilizado pelos times de tecnologia tanto do Brasil quanto da China. Cooperation in the two developing countries
Hoje, a cooperação na área de tecnologia entre os dois países em desenvolvimento é fundamental para alcançar os avanços atuais. E nós temos uma janela de cooperação para o desenvolvimento de satélites que durou 12 anos. Durante o processo, nós encontramos algumas falhas de curto-circuito no equipamento de geração de energia, e antes do lançamento, nós tivemos que cancelar o lançamento desse equipamento. Mas isso apenas fortalece os laços de amizade e cooperação entre os times. Os times da China e do Brasil. Então, o time brasileiro organizou churrasco para a gente, uma partida de futebol, de integração. Aqui, algumas fotos dos nossos amigos brasileiros. Nós estamos muito felizes por essa cooperação. Por um longo tempo, a cooperação levou a grandes mudanças. As aplicações do CBERS trouxeram grandes mudanças no desenvolvimento econômico e social em ambos os países. Então, entre as aplicações, nos satélites da categoria CBRS, nós podemos mencionar alguns. Na meteorologia, na agricultura, energia, informações sobre epidemias, desastres naturais, recursos hídricos e outros. Essa categoria de satélite oferece suporte para a proteção da natureza no Planalto Qinghai-Tibet, na China. Agora, o INPE, nossos amigos do Brasil, estão utilizando as imagens desse satélite para oferecer soluções à conservação da natureza na floresta amazônica brasileira. E toda essa cooperação, aqui são alguns números que mostram a importância dessa cooperação. Nesse momento, nós temos estações em outros países. Mais de 2 bilhões de pessoas já se beneficiaram das imagens geradas por esses satélites. São mais de 6 milhões de imagens. 50 países utilizam das imagens geradas por esses satélites. Aqui são alguns dos países que utilizam imagens desses satélites. Eles processam, distribuem e geram aplicações para as imagens geradas pelos satélites, e também organizações internacionais fazem uso desses satélites desenvolvidos pela cooperação. No âmbito de emergências climáticas e hotspots e áreas quentes, nós utilizamos essas imagens para analisar
o impacto do tsunami na Indonésia. Então, local government and the local country, and they can use our images to manage as áreas afetadas. E no futuro, o que nós pretendemos? Quais são os projetos futuros? Nós queremos. Aqui está a evolução do satélite de imagens, satélite fotográfico. No futuro próximo, nós estamos desenvolvendo o satélite da família CBERS, o satélite 5 e 6. Nós estamos desenvolvendo os novos requisitos para esse satélite. Eles vão oferecer capacidade. Nós vamos aumentar a capacidade técnica para o Brasil e para a China. Nós queremos possibilitar a previsão da colheita. E no monitoramento da mancha verde, quando nós falamos de questão ecológica e proteção de área verde, e mais uma série de ações de monitoramento. Esses satélites, na versão 5 e 6, os dois países vão se beneficiar dessa nova capacidade desses satélites, tanto socialmente quanto economicamente. Aqui eu mostro, eles vão permitir a geração de imagens com diferentes camadas, onde nós combinamos essas camadas. We bring the most benefit for our users. De 94%. Aqui outra geração de imagens. Imagem ótica geração de imagem SAR. Vocês podem ver aqui uma em 1999 do satélite Landsat e outra em 2010. Vocês podem ver que ela é bem mais próxima. E se nós pudermos combinar essas duas, então nós podemos ver a área de ocupação aqui, como foi a evolução da área de ocupação, a mancha urbana, entre essas duas imagens. Então, o que o futuro espera prever para o CBERS? Em aproximadamente 10 anos, esses satélites podem expandir a área de influência, a influência internacional dessa família de satélites, possibilitando a interpretação e a fusão entre imagens óticas e de satélites, gerando mais informações, melhorando a capacidade de análise geográfica independente do clima, em tempo real, e nós queremos aumentar tanto a resolução quanto a área da foto. Isso significa que nós estamos trabalhando agora
uma meta de a resolução de 1 metro. Também o Sever 6, ele vai melhorar o campo da cooperação na área de satélites entre a China e o Brasil e promover a pesquisa para a resolução de imagens por satélite. E existe um pensamento de compartilhamento mútuo das conquistas das duas equipes. Aqui está uma imagem que mostra os dois times trabalhando juntos. Nós estamos juntos e nós nos consideramos uma família. Nós nos vemos como irmãos e nós temos laços de cooperação muito fortes. Então, nós compartilhamos e contribuímos uns com os outros. Essa família de satélites se tornou bastante famosa no mundo inteiro. Nós estamos compartilhando os benefícios da tecnologia CBERS com pessoas de todos os países e assumindo um papel bastante positivo e muito importante no progresso da civilização. No decorrer desses 30 anos de parceria, nós somos uma família, nós trabalhamos juntos com muita cooperação e nós estamos muito animados para o futuro. Os objetivos em comum, eles fazem a distância diminuir. Muito obrigado a todos. Obrigada, professor. É muito bom saber dessa cooperação entre Brasil e China, que somos irmãos. Nos últimos 30 anos, nas últimas 4 décadas, vamos convidar Xi Yi. Que talvez comece conosco nos próximos 40 anos um programa de ciência na China. Alguém que lida com informação, de certa forma, com código genético, e também sobre produtos, acumulação e saúde. Vou passar a palavra para Xi Yi. Estou muito feliz por você estar aqui. Obrigado. Eles são meus velhos amigos. Tenho muitos amigos na Fiocruz. Gostaria de falar sobre algum conhecimento sobre essa área, sobre essas doenças emergentes. E também sobre a história do nosso grupo. E essa relação com a Fiocruz. O que temos até agora de colaboração, até o momento e para o futuro. Sim, então vou compartilhar com vocês a minha tela, minha apresentação. Can you see the PPT? Bem, esta é a minha apresentação. Vocês podem ver? Sim. O título da minha apresentação é bem simples. And what we have done, global collaborations.
o que temos feito até agora em termos de colaboração. Primeiro, eu gostaria de apresentar brevemente a nossa Academia de Ciências Chinesa. Então, atualmente, é uma agência de nível ministerial, está sob a tutela do Conselho do Estado e é uma instituição científica nacional, a maior delas. Temos mais de 60 mil pesquisadores. E também temos como membros 800 indivíduos. Ainda muitos estudantes e companhias para apoiar nossas pesquisas. Em termos de números, temos 9 centros no exterior, em todo o globo. Também a CAS operou várias instituições de alta ciência na China, 85%. Ainda mais de 200 estações de campo em várias áreas e ainda 15 jardins botânicos em toda a China. Bom, no passado, a CAS foi a primeira em muitos marcos históricos. Em 1964, na China, a CAS fez essa primeira bomba atômica. Em 1965, foi o primeiro país a sintetizar a insulina bovina. Em 1970, a primeira também a fazer um satélite, a construir um satélite. Em 1977, o primeiro PhD na China, um prêmio. Em 1986, o primeiro e-mail enviado da China e muitas outras marcos. Bom, agora temos atualmente 100 institutos de pesquisa em praticamente toda a província. Então, na CAS, temos uma complexidade de disciplinas, como ciências da vida, informação, matemática, química, muitas, inclusive ciências médicas. Então, abrangemos quase todas as ciências naturais em nossas disciplinas. Também realizamos muitas cooperações internacionais, conectando a CAS com o resto do mundo. Temos acordos com vários parceiros nos países europeus, quase 60 com a América, África e Ásia em termos de 23, e ainda outras regiões. E também recebemos estudantes de outros países para realizarem mestrado e doutorado na China. Então, fazemos muitas pesquisas conjuntas e realizamos simpósios também com parceiros. Vocês podem ver neste slide que temos centros de excelência em diferentes países, na Grécia, temos um laboratório espacial no Chile. Temos também um centro para astronomia na Ásia Leste
Também temos outros centros no exterior. Também temos CASTWA, centros de excelência. Vocês veem na área de tecnologia, meio ambiente, ciências do meio ambiente e também tecnologia espacial. Ainda é um centro dedicado a doenças infecciosas. Então, temos uma rede que contém colaborações com cientistas do mundo inteiro, especialmente para desafios globais. Como podemos enfrentá-los? Essa é uma breve introdução da CAS. É nosso Instituto de Microbiologia. Bem, este instituto foi fundado em dezembro de 1958. Agora há mais de 60 anos de história. É um instituto estatal em microbiologia na China. Podemos ver três cientistas de importância apontados aqui, ilustrados aqui. Onde é localizado é em Beijing. Temos um parque científico olímpico. É um espaço de cerca de 68 por 10 metros quadrados. A missão do nosso instituto é entender a vida microbiológica e explorar seu potencial biotecnológico para cumprir com as necessidades estratégicas nacionais e também fornecer sugestões de qualidade para legisladores e treinar estudantes de graduação. Bom, o ex-presidente nos disse: pequenos micróbios, alta tecnologia, grandes negócios. Então, podemos fazer muita ciência com isso. Temos tecnologia de ponta. Como químicos, alguns químicos, entre outros. Podemos utilizar esses microelementos para produzir materiais. É muito importante para a indústria. E também podemos fazer vacinas. Sim, muita ciência e muita pesquisa podemos realizar. Passado, tivemos muito problemas de saúde pública. Lidamos com o HIV e também com a SARS. Ainda a influenza, ebola e o novo coronavírus. Sofremos com COVID-19. Isso demandou muito do nosso serviço de saúde pública e que desestabilizou a nossa sociedade. Então, vemos que infecções que surgem agora ou ressurgem agora são um grande problema, especialmente para países em desenvolvimento. Em 2002, 2003, tivemos a SARS, que foi uma grande ameaça à nossa saúde pública.
Agora passou, mas temos diferentes coronavírus que afetam a saúde humana e causam instabilidade. Primeiro aconteceu em regiões do meio leste. E atacou a Coreia do Sul também. E houve surto na Coreia do Sul. Agora estamos sendo ameaçados pelo novo coronavírus, a COVID-19, no momento. Países de todo o mundo estão sofrendo sobre esse novo coronavírus. Dizem que mais de 170 milhões de casos confirmados de um novo coronavírus. Então, é um grande desastre para todos os países do mundo. Então, também na África, temos esses surtos de ebola, muito grave. Então, também surtos de Zika que afetaram muitas pessoas no Brasil, por exemplo. E infectaram mulheres grávidas e causa microcefalia. Então, muitas doenças têm afetado a nossa saúde mundial. Então, qual a razão de tantas doenças infecciosas surgindo? Há muitos fatores envolvidos, como a mudança climática e a mudança ecológica também. Podem ser respostas possíveis para essas doenças emergentes. Ainda o aquecimento global, o aquecimento climático, fazem com que regiões congeladas se descongelem, aumentem sua temperatura e liberem antigas pestes escondidas nessas regiões. Em 2019 e 2020, tivemos essas queimas na Austrália, com o movimento de deslocamento de animais da floresta para outras regiões. Agora sabemos que isso pode carregar muitos, podem significar uma ameaça potencial por causa desses transmissores. E também há um avanço, principalmente na parte da aérea, da mobilidade humana entre os países do mundo. Então, talvez seja por isso que temos tido tantas nas últimas décadas, em níveis que nunca havíamos atingido antes, com variantes, um espectro grande de variantes. Então, como podemos nos preparar para essas doenças emergentes? Bom, inicialmente, muitos vieram dos animais. Sabemos que poderia vir de ratos, de morcegos e usar transmissores para chegar até os homens, que ajudam a transmitir essas doenças. Então, deveríamos saber quantas bactérias, fungos, animais, quantas variantes, mas não sabemos.
Não sabemos desses transmissores tudo. Podemos fazer algumas vacinas para nos proteger desses transmissores. E prevenir, evitar que chegue até a população humana. No futuro, se quisermos entender todo esse contexto e adotar as medidas corretas, temos que fazer uma verificação bem atenta e realizar esforços multidisciplinários, criar uma rede global e plataformas. Também podemos fazer melhores vacinas para enfrentar essas doenças. Devemos juntar essas disciplinas para lutar contra essas doenças emergentes. Ainda precisamos de uma rede global para nos prepararmos para essas ocorrências. Em termos de governo, precisamos de apoio, políticas de apoio públicas. Na COVID-19 na China, tivemos um apoio público, o que é muito importante na prevenção contra a disseminação da COVID-19. Então, deveríamos colocar a ciência, a sociedade, tudo isso é muito importante, unir todos. O que fizemos em nosso instituto em relação à COVID-19? Primeiro, fizemos uma vacina que recombinava as unidades. Usamos um novo modelo. Nos focamos na proteína que envolve o vírus. E fizemos essa ligação com o receptor. E imediatamente tivemos a colaboração com companhias, com empresas. Para fazer essas vacinas. E agora foi aprovada essa vacina na China. E muitas pessoas têm sido vacinadas com essa vacina. E fornece uma proteção contra a COVID-19. Então, estamos nos testes de nível 3 de vacina. No Paquistão, na Indonésia e outros países também. Esse desenho se refere às pesquisas do coronavírus. Antes do surto do coronavírus, fizemos muitas pesquisas em relação ao SARS. Então, acumulamos muitas informações, muitos dados com pesquisas, com experimentos, para desenhar, elaborar essas vacinas. Então, quando a COVID-19 surgiu, usamos esses dados e essas informações e essa base de vacina. E aí podemos desenvolver mais rapidamente a vacina para a COVID-19.
Então, há um desenho universal de uma vacina baseado na SARS. E fizemos também muitas pesquisas sobre o mecanismo do vírus. Vou mostrar alguns desenhos sobre a forma como o vírus é manipulado. Você vê um vírus aqui à esquerda, um coronavírus, e tem essas pontas, esses espinhos, que são os spikes. E aí desenvolvemos anticorpos que neutralizam essa proteína que reside nesses espinhos, nesses spikes. Então, pode quebrar a função deles e fornecer uma proteção. Então, no último ano, vou mostrar a vocês como houve essa interação entre o SARS e o coronavírus. Então, utiliza mais resíduos para interagir e tem mais afinidade com o coronavírus. Então, por isso, o novo coronavírus se espalhou tão rapidamente pela população. Essa é a razão. Também realizamos, isolamos o RBD específico da memória das células B. Temos anticorpos humanos neutralizando esses ataques do SARS e do coronavírus. Também conseguimos vários anticorpos neutralizantes. Eles ainda colaboraram. Tivemos isso com a colaboração de várias empresas que estão realizando testes rapidamente. Um desses anticorpos neutralizantes foi aprovado pela FDA. Em colaboração com outra companhia. Também foi usado na China, nos Estados Unidos e outros países para fornecer tratamentos adequados aos pacientes. Também pesquisamos a origem do COVID-19. E também fazemos o sequenciamento das amostras. Bom, genomas relacionados ao SARS foram identificados e compartilhamos. Desculpe. Algum desses coronavírus estavam relacionados a ele. Então, esses dados apoiam a conclusão que o coronavírus da SARS foi originado de animais. Também temos estudos de moléculas de proteína, especialmente as da SARS. Examinamos a sua estrutura bioquímica, a do SARS. E ela foi adaptada a humanos. Contrastando o SARS-CoV-2, não foi totalmente adaptado ao corpo humano, o SARS.
mas ele evoluiu. O SARS evoluiu de um outro e acabou se adaptando, se transformando e se adaptando no corpo humano. Mas como isso ocorreu? Bem, é o que buscamos saber. Bem, na China temos vários empreendimentos, instituições com colaborações. Temos um laboratório em Wuhan, nível 4. Também temos outro instituto em Shanghai. Be glad to be evolved the Global Virus Project. Também queremos desenvolver um grande projeto mundial sobre vírus. We can do more. Podemos fazer mais contra doenças futuras emergentes. Também temos este centro que é de doenças infecciosas emergentes. Que é uma evolução de outros institutos, do desenvolvimento de pesquisa de outros institutos. Também é um centro para pesquisa sobre a influenza. E também o nível 4 deste laboratório em Wuhan. Também regimentamos parceiros em cooperação para esses centros. Podemos construir uma cooperação internacional com países desenvolvidos em desenvolvimento. Nesses centros, esperamos realizar conferências acadêmicas e fornecer uma plataforma para, inclusive, programas de treinamento em ciência. Ainda esperamos estabelecer um sistema de alarme para que possamos publicar informativos antecipadamente. Também promover novos produtos e técnicas para EIDs. Agora nos conectamos, Brasil e China. Temos essa conexão, colaboração com a Fiocruz. Na África, temos cooperação com universidades locais, em Quênia também. Alguns institutos nesse país, na África do Sul. Na Ásia Central, ainda temos conexões com outros países. Países da Ásia Central. Queremos também estabelecer contatos com a Ásia, o sul da Ásia, o sudeste da Ásia. São desafios que devemos enfrentar. Finalmente, gostaria de dizer alguma coisa sobre essas colaborações da China com outros países. Primeiro, estabelecemos um centro de colaboração com a Fiocruz. E também nesse convênio, juntamos vários institutos para trabalharem juntos. E também no Hospital de Shenzhen e outras companhias. Como esses centros se originaram? Podemos ver aqui o professor do Centro de Física.
Ele nos visitou. Essa é uma foto onde ele posa na frente do hospital. E no mesmo ano, em junho, 2017, o professor visitou aqui e ele se encontrou com o presidente da Academia de Ciência Brasileira e falaram bastante sobre colaboração entre a China e o Brasil em termos de tecnologia. Em novembro de 2017, CDC da China e a Fiocruz assinaram esse acordo para o futuro, uma cooperação futura. Em 2018, fevereiro, tivemos a assinatura desse acordo. Com a Fiocruz, o Hospital de Shenzhen, e também com a CAS, que é o nosso instituto. Então, esses são os acordos que temos estabelecido e firmado com China e Brasil. Cada ano teremos um simpósio na China ou no Brasil, mas entre ambos os países. Também o vice-presidente da CAS visitou a Fiocruz em 2018, assinando esse acordo entre a CAS e a Fiocruz. Então, agora construímos um centro de colaboração no Rio de Janeiro, na Fiocruz. No futuro, esperamos que possamos fazer mais na CAS com relação a essas doenças emergentes. Então, China e Brasil devem se unir, trabalharem juntos. Então, finalmente, eu gostaria de dizer, temos que ir mais rápido e para ir mais longe, mas juntos, somos amigos. Muito obrigado. Muito obrigado. Foi uma apresentação maravilhosa. E eu tenho prazer aqui de tem uma pessoa que fez um comentário aqui. Tratando um pouco sobre esse estreitamento das relações entre o Brasil e a China. Também, né, nós recebemos pessoas aqui no Rio, São Paulo, Manaus. Nós vamos fazer aqui uma introdução também. Daniel, por favor. Bem, boa tarde a todos. Boa tarde, não. Bom dia, boa tarde. Bom dia aos brasileiros, boa tarde aos europeus e boa noite aos asiáticos. Are you going to speak in English, Daniel?
Vou falar em português para because, ajustar. We don't have translation for the room, and so if you can speak briefly in English, I think it would be better. Did you listen to me, Daniel? No. Don't have translation, but yes, we don't have translation in the room. We have translation for the YouTube channel, but in the room, I think you can improvise a little bit and do a short sum up of the conference as you are a host, a professor, and then we Daniel, se você puder seguir com a sua apresentação em inglês, para que nós possamos então. Se você puder seguir, sim, por favor, siga em inglês. É a segunda língua de todo mundo. Achados e perdidos na tradução, todos nós estamos. Certo, só um minuto. Porque a informação pode estar em ambas as línguas. Sim, sem problemas. Certo. Bom, primeiramente, é um prazer estar aqui. Eu gostaria de parabenizar a organização. É um congresso muito importante para poder e poder compartilhar conhecimento aqui com os nossos colegas chineses e outros colegas do Brasil e com outros países, mas especialmente com a China. O professor Celso Amorim, tratou sobre a nossa história, a história dessa cooperação, e a explicação que eu tenho é similar à dele. A explicação do professor Celso Amorim. A cooperação internacional é um tópico sempre presente. Os estudantes no Brasil, eles focam bastante na cooperação internacional, nas áreas de ciência e tecnologia e inovação. Mas os recursos para essa área são baixos e não coincidem com a importância das inovações alcançadas no período de da cooperação. De forma surpreendente, investimentos possibilitaram avanços importantes nos países do Sul e nas relações internacionais. Áreas operacionais também ganharam a importância no contexto internacional. E however, it's highlighted once again. No entanto, é importante destacar mais uma vez que a produção acadêmica foca focada nessa área, especificamente dos estudantes brasileiros, é muito baixa. E essa cooperação é bastante simétrica entre as partes. E hoje ela não é bastante difundida no Brasil. Bem,
the pertinence, the relevance of the pertinence and the relevance of this. A relevância dessas questões é da cooperação entre Brasil e China. No que se refere à parceria entre os países, tem sido vista como um modelo de cooperação entre os países emergentes, apesar da China estar num nível muito mais avançado do que o Brasil. Mas ela é bastante considerada nos países em desenvolvimento. E é um desafio comum das estratégias de ambos os países. Os dois países têm uma trajetória nos países de nível de influência médio. Esses países observam, em teoria, eles estão em nível de desenvolvimento similar. Na cooperação tecnológica e de inovação. E isso mostra como as relações bilaterais entre Brasil e China são simétricas no contexto das relações entre dois países, buscando aproveitar as semelhanças para e superar as diferenças para alcançar os avanços. For this, we intend to answer the following requests questions. First, what is the profile of qual é o perfil dessas relações na área de inovação e tecnologia? E quais são as mudanças no passar do tempo? Quais são os possíveis fatores que poderiam influenciar a cooperação nessa área? Eu estou muito feliz em ouvir, né, o professor Celso Amorim e o professor Rambo já apresentaram um histórico dessas relações bilaterais e de cooperação entre o Brasil e a China. Se nós pudermos aqui economizar um pouco de tempo, eu gostaria de responder algumas perguntas, porque o debate é mais importante do que a minha apresentação. As descobertas, algumas das respostas, primeiramente, nós podemos verificar que a trajetória histórica entre Brasil e China tem uma convergência, especificamente relacionada à convergência política. E as estratégias de inovação tecnológica, o Brasil e a China nós vamos analisar aqui os atos bilaterais entre esses países.
A igualdade de interesses entre os dois países é justificada. E nenhum dos dois países tinha uma predominância de interesses em relação ao outro. E nós podemos considerar que os interesses sino-brasileiros são apresentam reciprocidade com as visões bilaterais entre eles no campo de tecnologia e inovação. Também é possível responder a segunda resposta dessa pesquisa, apontando que o perfil das relações bilaterais na área de ciência, tecnologia e inovação é simétrica, considerando que nenhum deles tem predominância em relação ao outro. Isso foi muito bem descrito pelo Celso Amorim, mas é importante enfatizar que, sob a perspectiva financeira, às vezes mostra alguma assimetria. A China, ela é mais focada que o Brasil e nesse século tem mais simetria na questão de dividir os custos. É essencial destacar que, apesar dos atos bilaterais, e a convergência das ações estratégicas dos dois países, nós devemos pesquisar a fundo os objetivos desses acordos. Alguma parte se beneficia mais do que a outra nessa cooperação. É importante também destacar que o efeito nesse século, a China se transformou numa potência global e substituiu a posição de alguns dos líderes anteriores, e isso afeta o núcleo de interesses recíproco entre os dois países. Em relação à segunda pergunta, eu estou buscando aqui nas minhas anotações, nós observamos que uma das diferenças na tendência é que, nesse século, acordos bilaterais na área de ciência e tecnologia foram assinados, no século anterior, foram assinados muito mais acordos do que no século atual. E isso devido à implementação dos atos no século passado. Isso também indica que a cooperação nessa área perdeu um pouco da importância. É uma hipótese que corrobora a importância que o Brasil dá na cooperação com a China. As ações começaram a ser firmadas em nível não governamental. E nós podemos ver diversos acordos Brasil-China
que foram, que não foram assinados nesse nível. E outro dos efeitos, que os dois países aceitaram assinar alguns acordos, como mas de forma informal. Nós podemos notar que esses acordos consideram foram assinados para acelerar e flexibilizar as cooperações. Isso foi, e nós podemos ver isso nos dois centros. Nos dois períodos sob análise, foi considerado a visão no nível presidencial e questões no âmbito político diplomático, e isso apresenta uma certa influência nos acordos de cooperação. No entanto, nem todos os signatários, nem todos os acordos assinados foram efetivados. Se eles não convergissem para a capacidade de implementação, então eles simplesmente não seguiam adiante. Em ambos os períodos, a assinatura de acordos foi bastante frequente, a assinatura de acordos de cooperação. E para encerrar, nós podemos identificar que o setor aeroespacial, no que se refere à cooperação de ciência, tecnologia e inovação, é o setor que tem maior quantidade de acordos de cooperação assinados. É um setor bastante relevante para a cooperação entre os dois países. E isso coincide com a notoriedade desses projetos de satélite. E isso tem se tornado um modelo para a cooperação sul-sul. Hoje nós, a quantidade, o volume de acordos assinados em um setor determinado, ele pode mostrar a importância dada para aquele setor. E isso é visto no setor aeroespacial, onde a implementação dos acordos mostra os detalhes de que esses acordos demonstram a execução dos acordos. Nós podemos seguir pesquisando por que que esse setor aeroespacial é uma constante na cooperação bilateral entre os dois países. Uma possibilidade é que os atores envolvidos nessa cooperação têm um alto poder de influência no processo, na tomada de decisão. Outro fator é que algumas áreas têm uma tendência a ser implementadas por algum, dependem de alguns efeitos, como protocolos e ajustes na área da saúde, por exemplo, medicina.
influencia a escolha de um ou outro setor. A nossa pesquisa exploratória não conseguiu responder a essa pergunta, mas é importante que nós devemos pesquisar mais nesse tema. Para entender como é a relação nessa cooperação bilateral. Finalmente, para responder à terceira pergunta, é importante destacar que alguns fatores que poderiam influenciar na área de ciência, tecnologia e inovação. Nós apontamos que um dos fatores já foram mencionados são os interesses mútuos entre China e Brasil, e isso poderia influenciar a escolha do setor. Outra questão que foi mencionada são as visitas presidenciais e a proximidade diplomática. São fatores que influenciam a cooperação na área de ciência, tecnologia e inovação. Eu acredito que o meu tempo já está encerrando. Por favor, conclua. Eu gostaria de me desculpar aqui pela minha dificuldade no inglês. Eu gostaria só de agradecer à organização. Mas vamos encerrar por aqui e responder quaisquer perguntas e ouvir os outros professores. Acho que vai ser mais interessante do que a minha apresentação. Parabéns a todos, foi um prazer. Muito obrigado, Daniel. Daniel colocou alguns pontos importantes sobre a simetria nas relações internacionais, especialmente Brasil e China, no setor de ciência, tecnologia e inovação. E se alguém quiser fazer perguntas ao vivo, eu tenho algumas perguntas aqui para o professor Xi, para o professor Ben-Chumain e para o professor Rambo. Não sei se vocês ainda estão aí. Deixa eu começar, então, pela professora Ben-Chumain, já que ela foi a primeira a falar do lado dos nossos amigos chineses. Existe uma questão atual no Brasil e muita discussão sobre como as plataformas de rede social influenciam na vida social e nos sistemas de votação. Porque influencia bastante, porque que tipo de informação as pessoas têm? Existe muita discussão como as redes sociais e o seu aparato tecnológico e a sua suposta neutralidade tecnológica. E os jornais, as mídias tradicionais, especialmente nas elites de nível econômico mais alto. Nós sabemos que essas horas, elas são muito importantes, especialmente na área de comunicação. Se você puder comentar um pouco e fazer um paralelo com o que você viu nas suas pesquisas.
Thank you, André. And I think I noticed. Obrigado, André. Eu vi ali na no chat, eu vi que tem outras perguntas ali direcionadas para mim. Se eu puder responder a todas, será um prazer. Acho que como estudiosa da área de comunicação, é interessante e empolgante, mas também frustrante ver como as plataformas de rede social, elas subvertem o sistema político. Porque, primeiramente, os acadêmicos, eles tratam bastante na área de neutralidade e diversidade e participação democrática. Eles presumem que a democracia funciona somente se o cidadão estiver bem informado. E nós nos apoiamos na mídia de massa. Mas eles também influenciam a decisão. Claro, isso são as elites econômicas controlando os meios de comunicação. E quando outras plataformas de comunicação surgiram, falava-se muito na democratização da comunicação e dizia-se, finalmente, agora todo mundo tem Maybe 2 decades later, we find ourselves in this situation where even, you know, the country that has been the strongest champion. Mesmo que país tenha mais liberdade de opinião, eles ainda têm algum tipo de censura e intervenção. Eu acho que agora nós estamos nessa conjuntura crítica que nos compele a questionar muito das nossas do que nós assumimos anteriormente para formar decisão. E acho que nós tendemos a pensar que nós estamos numa democracia, mas nós nos damos conta de que está aí, não é algo novo, mas está cristalizado e que sempre houve essa aliança entre as elites políticas e econômicas. E hoje, o poder deles está convergindo, por exemplo, as empresas do Vale do Silício. Eu não acho que elas sejam neutras politicamente falando. Elas estão exercitando a sua própria agenda política e elas ditam que pode ou não estar disponível. Acho que o que é preciso agora é para a democracia atual é que parem um pouco e pensem que tipo de ambiente da mídia eles querem e quanto poder eles estão dispostos a permitir que essas empresas privadas mantenham. Eu acho que se nós pudermos repensar e tornar público só porque a informação está disponível facilmente, isso não significa que ela seja pública ou do interesse, que seja do interesse público. Atualmente, com o desenvolvimento do marketing político e criar todos esses silos, esse conhecimento containerizado. Então, eu acho que muitas coisas acho que nós precisamos de uma regulação mais forte e ter mais consciência e conhecimento, entendimento das demandas e exigir serviços melhores dessas plataformas.
e também numa visão mais ampla, pensar por que que nós estamos indo para essa polarização e fragmentação do ambiente político no Brasil, no Reino Unido, nos Estados Unidos. Eu acho que tem muito a ver com o aumento da desigualdade. Sabe? As pessoas estão dispostas, e isso ficou claro com o Brexit, a classe trabalhadora, ela está disposta a acreditar em teorias da conspiração, em identificar culpados para os seus problemas. É porque eles estão em tal situação é que eles se colocam numa posição de serem corruptíveis por alguém. E não é uma questão de identificar o corruptor. Veja, a sua oportunidade, você está aproveitando de uma situação. Então, eu acho que o que nós vemos no setor de comunicação está muito inserido num contexto político mais amplo. E a pergunta e a resposta para o porquê, por que isso é tão contestado, é o aumento da desigualdade. Então, nós damos oportunidade para essas plataformas atingirem esse público de uma forma bastante sinistra. Sim, é muito preocupante. E com relação ao que ela disse, a sociedade não tem entendido a mensagem da ciência, negando a realidade. E tem sido muito difícil para virologistas como Xi Yi passar essa mensagem para a sociedade. É uma parte importante com relação a essas doenças, para que as pessoas entendam que há pessoas pesquisando, fazendo um trabalho de pesquisa sério. Gostaria de perguntar ao Xi Yi, como você vê o futuro da colaboração da China na saúde, no campo da saúde? Bom, como será o futuro fornecendo metade das vacinas para todo mundo? Mas no primeiro ano da pandemia, como foi realizado isso? Como você percebe a capacidade tecnológica? Isso ajudou vocês? O fato de cuidar dos laboratórios, usarem máscaras. Nesse novo estágio da doença, qual é a influência da China, da CAS, na verdade, em relação a esse evento? Você poderia falar sobre essas vacinas que mencionou? Eu gostaria muito, se fosse possível. Bom, a China está aberta a colaborações para a vacina em especial. Bem, na verdade, nós não vacinamos todos os chineses. De acordo com dados que possuímos, zero ponto nove bilhão de pessoas foram vacinados, a maioria
receberam a primeira dose, não a segunda. Bom, de acordo com cada vacina, a vacina tem uma quantidade de doses. Algumas, para algumas, temos 3 doses. In the future, I think when the industry ability for the vaccine. No futuro, eu penso que a habilidade industrial para produzir essas vacinas será aumentada, ampliada. And also, some vaccines have been delivered to the other countries. Algumas vacinas foram entregues a outros países, não muitas. Mas a produção ainda está sendo realizada na China no momento. Com relação à epidemia, o governo empenhou muitos esforços para a detecção do vírus e o diagnóstico da doença. Se há infecções localizadas em alguns lugares, mas estamos tentando realizar esses diagnósticos em pessoas que suspeitem estar com eles, para garantir que esse vírus não seja transmitido de uma pessoa para outras. Então, daí essa verificação do governo. Também o governo tem utilizado de medidas públicas de prevenção da COVID-19 na China. Portanto, essa experiência é muito útil para nós como países, mas também para outros países que podem realizar isso, como a China. Porque a China tem essas instituições, esses laboratórios para realizar isso. Talvez no futuro sejamos capazes de controlar a COVID-19, e isso depende das vacinas. Mas sabemos também que há uma nova série de vírus em mutação, há variantes. Bom, com sorte, os dados clínicos mostram que as vacinas podem ser efetivas na prevenção da doença e que esse vírus não se multiplica tão rapidamente a ponto de escapar da influência da vacina. Talvez em 2 ou 3 anos, é possível que consigamos vacinar todos nós na China contra a COVID-19. Isso irá aumentar o valor, aumentar a capacidade de evitar essa transmissão e fomentar novas medidas contra novas doenças. Então, muitas pesquisas científicas ainda precisam ser feitas no futuro. E estamos preparados para COVID-19, mas talvez para não novas. Talvez novos coronavírus ataquem a sociedade no futuro. Então, temos de estar preparados para epidemias futuras. Essa é a minha opinião. Obrigado.
Você está falando sobre essa vigilância global, sobre micro-organismos. O professor Rambo nos apresentou uma forma de monitoramento global. Ficou muito claro para o mundo como a China é séria em relação a essa questão. Com a nova estação espacial, com essa plataforma na Lua, enviou os primeiros robôs na superfície de Marte. Gostaria de perguntar ao professor Rampo, como você vê essa questão de a China fez muito por si mesma? Agora vocês têm muitos estudantes no CAS e vocês desenvolveram várias pesquisas. Gostaria de perguntar sobre essa colaboração entre China e Brasil. E em que outros campos você vê possibilidade de haver uma parceria entre China e Brasil? Estações espaciais, com relação a satélites. E seus pensamentos sobre isso, suas considerações. Muito obrigado. Nós aplicamos para uma... Nós estamos prevendo criar nossa própria estação espacial. Para monitorar as estrelas. Existe uma previsão de satélites? De mais satélites para serem lançados. A China também está abrindo mercado para o setor privado desenvolver satélites e lançar satélites privados. A cooperação entre Brasil e China é importante. De fato, nós acreditamos que como o Brasil tem uma ótima cooperação com a Europa e outros países, nós podemos ter mais suporte com essa cooperação. Então, o Brasil tem. O Brasil, por exemplo, é um país que tem um setor de agricultura muito forte. Eles são grandes produtores de laranja. Mas se eles querem produzir mais laranja, eles precisam entender quando e onde eles vão conseguir aumentar essa produção. Na Califórnia também, eles estudam isso. A Califórnia consome muito suco de laranja. E se você conseguir aumentar a produção, você consegue vender mais. Então, ainda que você tenha boa relação com outros países, você sempre precisa de mais informação para fazer melhores negócios. E é muito importante que o Brasil desenvolva um programa verdadeiramente independente. Se você conseguir esse programa, você pode desenvolver
novas... Você pode desenvolver acordos de cooperação com outros países. Então, nesse programa, nós também temos um canal de troca de informação muito importante com os nossos amigos. Hoje nós queremos colocar um satélite para que tenha um fator de leitura melhor. E para isso nós precisamos da intermediação do Brasil. É um projeto. Então, ainda não é um projeto grande, mas é um projeto médio. Existem projetos que nós estamos desenvolvendo há 12 anos. Então, nós focamos no sucesso. Então, se o projeto, nós identificamos um problema, nós paramos e revisamos o projeto. E se nós paramos, se nós tivermos que interromper um projeto, isso não é bom. Only it will be good for understanding and good for the developing futures. So, for the space cooperation, first, my opinion is that. Minha opinião é que a China é um pedaço para no todo e está aberta para colaborar em conjunto. Dessa forma, no âmbito internacional, nós estamos abertos a todos os países. Outros países podem ser os responsáveis, mas nós estamos abertos a compartilhar com todos. Quanto mais nós compartilhamos, mais abertos nós estamos. Porque com essa cooperação, se a nossa ideia crescer, nossa ideia for crescendo de importância, nós podemos compartilhar isso. Pessoalmente, a cooperação entre o INPE e a CASC, não existe, nós nunca conseguimos alcançar sucesso num projeto sem cooperação. Então, nós valorizamos esse trabalho, nós somos amigos. Nós queremos que essa cooperação continue e melhore. Muito obrigado. Bela consideração, professor. Muito obrigado. Agora parece que temos uma outra pergunta. Teremos? Quem quiser fazer mais alguma consideração? Se não, podemos deixar a professora Binchun fazer os seus comentários finais e fechar este evento, este dia, este painel. Eu gostaria de fazer um último comentário dizendo que eu estou muito feliz sobre a exploração espacial chinesa e identifiquei muitos tons poéticos nessa fala. Porque a expedição chinesa a Marte, e agora estou estudando em Harvard, estou muito animado com isso. Bom, primeiro a professora Binchun, depois os seguintes. Obrigada, André.
Os meus colegas painelistas são cientistas e eu gostaria de fazer um comentário sobre uma perspectiva social e sobre ciência e tecnologia em dois aspectos. Houve uma pergunta no chat sobre como o Big Data está aumentando a segurança, a questão da segurança. Acho que foi perguntado por José. Penso que essa é uma observação muito precisa, e é bem verdade isso. Como a tecnologia pode ser politizada, mais ainda, o controle da rede de comunicação sempre foi uma questão política, sempre foi politizado. Um desses blogs eu falo sobre quando o poder global estava sendo retirado do Reino Unido, e a primeira coisa que eles fizeram foi tomar controle da comunicação global. Depois, eu penso que, quanto ao controle da pandemia, muitos países não têm os recursos e não sabem como fazer. Não sabem como fazer essa, lidar com essa campanha antipandêmica. Também é necessário vontade política e o acesso que a população tem ao sistema político. Bom, o Reino Unido é um país que não é um país pobre. Tem recursos, tem tecnologia. Eu venho de pesquisas em Oxford. Bom, uma parte da população é bem receptiva a essa teoria. Por exemplo, sobre o 5G, havia ativismo político com relação a isso. Bem, isso tem a ver com a falta de igualdade, a desigualdade na educação, porque no Ocidente as pessoas dizem não há legitimidade, mas durante a pandemia vimos que no Reino Unido e nos Estados Unidos, a população também não tem muita fé em seus governos. Vemos conspiração, teorias de conspiração, George Soros. Coisas que muitos chineses pensam ser inacreditáveis. Então, gostaria de dizer que tudo isso foi muito interessante de ouvir. Pensar como sempre há um lado político nas coisas. Muito obrigado. Gostaria de agradecer obrigado aos nossos intérpretes que estão traduzindo as nossas palestras e toda a equipe da organização deste evento. Bom, todos são amigos, Marcos, Ellison, Jonathan, e também Melissa, Renato, amigos. Obrigado, Xi. E agora é com você, Xi. Bem, só um breve comentário. Bom, para controlar e prevenir futuros eventos, ocorrências de pandemias, são necessárias políticas públicas e também para cientistas temos muito a fazer. Para a parte da saúde, por exemplo.
No futuro, não só as ciências naturais são importantes, mas também as sociais. É muito importante que as pessoas tenham acesso a esse conhecimento sobre essas doenças. Quando houve esse surto da COVID-19 na China, muitas pessoas não sabiam, não tinham esse conhecimento. Então, é preciso ampliar essa compreensão, esse conhecimento. Então, no futuro, temos de trabalhar muito. Fazer com que as pessoas entendam a realidade de doenças emergências e como podemos controlá-las e preveni-las. Sim, podemos controlar e prevenir. Vamos construir um sistema mais poderoso em relação a isso. São esses meus comentários. Obrigado. Obrigado, Xi. Professor Rambo, tem algumas considerações finais? Bom, desde a primeira vez que eu tive conversas, sobre isso, estou tendo esta oportunidade de falar sobre este tópico. Mas isso é algo de alta tecnologia. E é importante para todos os países. Nesse sentido, o governo tem de estar junto, pensar sobre isso. Espero que continuemos, amigos, China e Brasil, para nos apoiarmos mutuamente. Bom, agora estamos vivendo uma época de preocupações, mas a China e o Brasil são irmãos, são amigos, uma família. Compartilhamos tudo o que possuímos uns com os outros. Qualquer dúvida, podem nos perguntar, podem vir em nosso socorro ou como pedido de socorro. Somos uma só família. A meta em comum é fazer as distâncias encurtarem. Muito obrigado. Obrigado. Agora terminaremos este painel. Para alguns vou dizer boa noite, para outros boa tarde. Onde quer que estejamos, que todos tenhamos uma boa semana. Estamos juntos. Muito obrigada. Muito obrigada. Tchau. Tchau. Eu acho que tudo isso...